Bom dia, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado com nossa Mãe Maria Santíssima. Um santo e abençoado Natal do Senhor para você e para sua família. Aqui no Evangelho de hoje, nós vamos encontrar esta belíssima narrativa, mostrando para nós que a palavra se fez carne, o verbo se fez carne. No princípio era a palavra, e a palavra estava com Deus, e a palavra era Deus. A belíssima narrativa do Evangelho de hoje, Lucas, no capítulo 1, versículo de 1 a 18, também, João, capítulo 1, de 1 a 18, e João, capítulo 1, de 1 a 5, de 9 a 14, que é a forma mais longa. Mas a grandiosidade do Evangelho de hoje é sabermos que uma luz veio para iluminar as trevas que o homem vivia. Uma luz veio ao mundo. Esta luz chama-se Jesus, o Filho de Maria, que graças ao sim desta mãe maravilhosa, nós podemos contemplar as maravilhas de Deus, podemos contemplar a misericórdia com os nossos próprios olhos. Podemos dizer que a Eucaristia é esta forma de contemplar a misericórdia com os nossos próprios olhos, porque o Senhor se dá a nós na Eucaristia como alimento para o nosso sustento espiritual. É a sua graça, é a sua presença no meio de nós. Então, que esta luz que veio ao mundo para brilhar na vida de todo homem e de toda mulher que crê, possa iluminar a sua vida, a sua família, possa trazer dias melhores para nós, a prosperidade, sobretudo espiritual, mas que também, sobretudo, esta luz que veio ao mundo possa iluminar os homens e mulheres de fé, possa iluminar a nossa igreja, para que tudo seja a graça de Deus. Que possamos acolher a palavra, o Evangelho de Jesus, que é fonte de vida e salvação para todos nós. E o bonito é a gente ver Nossa Senhora, em suas mensagens, nos indicando sempre o Evangelho de Jesus. Acolher o Evangelho, testemunhar o Evangelho, deixar que as palavras de Jesus transformem vossas vidas, ela diz. O Evangelho de hoje nos faz, certamente, lembrar da mensagem da Mãe Santíssima, pelo fato de que ela vai sempre nos apontando para este caminho de salvação que é o Evangelho. E como o Evangelho de hoje vai nos dizer, né, claramente, no princípio era a palavra. A palavra estava com Deus e a palavra era Deus. No princípio estava ela com Deus. Tudo foi feito por ela e sem ela nada se fez do que tudo que foi feito. Nela estava a vida e a vida era a luz dos homens. E a luz brilha nas trevas e as trevas não conseguem dominá-la. Então, para aqueles que têm Jesus, é a solução para todos os nossos problemas, para tudo em nossas vidas. Por isso é importante, meus irmãos, que nós sejamos os novos João Batistas para anunciar o Senhor. O Senhor que um dia virá, como Nossa Senhora disse na mensagem de ontem, meu filho um dia voltará e cada um receberá segundo aquilo que tenha praticado nessa vida. Muitos vão se arrepender da vida vivida sem Deus, mas será tarde. Porque no dia do julgamento final, Nossa Senhora diz: o justo juiz chamará cada um pelo nome. E cada um vai receber segundo aquilo que praticou nessa vida. Se você fez o bem, vai colher o bem. Se fez o mal, é lamentável, mas não terá a vida eterna com Jesus. Que Ele nos ajude, como luz do mundo, que Ele nos ilumine, para que as trevas não nos domine, não nos seduza, mas que esta treva que muitas vezes entra em nós,
possa ser dissipada com a presença da luz. Onde há luz, não há trevas. Que Deus abençoe, que Nossa Senhora proteja sua vida, sua caminhada e seu dia. Mais uma vez, Feliz Natal para você, Feliz Natal para sua família. Paz e bem, até amanhã, se Deus quiser.